Beleza, pessoal? Tudo bem? Marcelo do canal GuiaViverOnlineHoje.com e é muito bom ter você conosco aqui em mais esse vídeo aqui junto da telinha. No vídeo de hoje a gente vai estar subindo mais uma aula do nosso editor de vídeo Shotcut. E para tanto, a gente vai estar compartilhando com você como é que você pode estar colocando esse temporizador aí, ou esse timer, né, que você pode estar vendo aí na tela, tá ok? Ao longo de seus projetos, tá beleza? Roda a vinheta, vamos lá para a interface de trabalho para a gente ver como é que a gente pode estar fazendo isso. Até já! Vamos lá, gente. Você se encontra então na interface de trabalho. Basta clicar aqui, ó, arquivo. Eu vou carregar o arquivo que eu utilizei para gravação da abertura desse vídeo. Então, clicou aqui. Ele automaticamente carregou aqui. Para você trazer ele para a timeline, basta você clicar aqui nesse sinal de mais. Ele vai carregar aqui na timeline. Tudo bem? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou trazer um pouquinho para cá. Pronto. Ó, e vou diminuir isso, cortar esse excesso que tem aqui do vídeo, ó. Olha lá, vou cortar aqui S no teclado. Esse iníciozinho não me interessa. Eu vou vir aqui no teclado e X. Pronto. E aqui no finalzinho tem um pedacinho sobrando também. Eu vou eliminar aqui, ó, S no teclado e X. Prontinho. Então meu vídeo já está aqui prontinho para a gente poder fazer edição. O que que eu vou fazer? Para a gente não confundir, tá? Lembra que alguns vídeos atrás, lá tá lá na playlist. Eu falei sobre contagem regressiva, então você usar o regressivo, né? Esse regressivo é diferente desse temporizador, tá legal? O que acontece? Se você não assistiu essa aula, clique no card aqui em cima, onde eu vou estar mostrando para você, tá legal? O passo a passo você está utilizando o regressivo do Shotcut. Aqui a gente vai usar o temporizador, então vamos lá. Para a gente usar o temporizador, o regressivo, ó, basta você clicar aqui, vem contagem, tá beleza? O regressivo não, o temporizador não. Você clicou aqui, selecionou o arquivo. Vamos no filtro aqui, ó. Vamos no filtro, sinal de mais, filtro de vídeo. Vamos lá pro finalzinho, ó. Temporizador, letra T. Clicamos aqui, ele vai abrir essa janela aqui, né, de configurações. E ele já cria aqui o temporizador enorme aqui, nessas letras garrafais. Entendendo que esse quadro aqui, ó, cada bolinha branca dessa aqui, ó, é o quê? É um autoajuste. Se você parar o mouse aqui em cima, ó, ele muda de posição, tá vendo? Eu vou, ó, e posso ajustar a posição dele. Observe que tem uma bolinha cinza no centro. Se eu parar o mouse, ele muda. Aqui é para o movimentar, ó. Então, isso aqui são ajustes manuais que você pode estar fazendo, tá legal? O que que eu vou fazer? Tá vendo que está em branco aqui? Eu vou colocar aqui, vou mudar a fonte de branco para azul. Vem aqui em fonte, ó, clica. Se eu mudar azul, para passar para azul aqui, ok, está em azul. Eu vou diminuir um pouco mais, ó. Observe outra coisa também. Tá vendo aqui, ó, ajuste horizontal e ajuste vertical. Ajuste horizontal, ele vai trabalhar o quê? No sentido horizontal, ajustar o posicionamento aqui desse número. Vou clicar aqui, vou colocar em centralizado. Quase que imperceptível o movimento. E aqui, ajuste vertical é nessa posição. Ele vai buscar o centro certinho aqui, ó. Vou botar no meio, observe que vai centralizar. Olha lá, beleza. Eu vou vir aqui, ó, agora. Eu só vou ajustar o tamanho. Vou colocar no cantinho da tela aqui, ó, bem aqui em cima. Tá bom? Ó. Beleza? Então o que que eu vou fazer agora, ó? Vou partir aqui para cima, ó. Pré-definição. Isso aqui eu quase não uso, mas é importante falar. Inferior direito, inferior esquerdo. Se você clicar no inferior direito, ele vai trazer o timer aqui, ele vai jogar aqui para o inferior direito. Inferior esquerdo, aqui a mesma coisa. Basta você clicar aqui que isso acontece. Aqui, ó, formato. Você tem aqui vários formatos. Ó, hora, minutos e segundos. Ó, hora, minutos e segundos. Você tem outros formatos, por exemplo. Ó, hora, minutos, segundos e centésimo de segundo. Olha lá. Ele vai mudando, tá? De acordo com o formato que você coloca. Ah, eu quero minutos e segundos apenas. Minutos e segundos. Ah, não, eu quero, por exemplo, minutos, segundos e centésimos de segundos. Ele vai se adequando de acordo com o formato que você coloca. Eu vou colocar aqui, ó, segundos e centésimos de segundo. Tá legal? Eu já vou te explicar essa ideia aqui. Você vai entender já já. Tá vendo a direção aqui, ó? Por direção, você tem aqui, ó, o up e o down. O up, se eu deixar no up, é o quê? O que que acontece? É o efeito de cronômetro. Tá legal? Ou seja, ele vai partir do marco zero e vai começar a contagem. Eu vou colocar a agulha lá para o início do vídeo.
Ó, observe que ele já zerou aqui, tá vendo? Vou tirar o áudio, ó, e vou dar um play no preview. Olha como é que ele vai começar a contagem. Tá vendo? O efeito de cronômetro. Vou voltar para o início do vídeo. Agora eu vou colocar o down. Ó, vou inverter. Down. Ele colocou já 10 segundos ali. Por que que está entrando esse 10? Porque aqui na duração, por padrão, ele deixa 10 segundos. Tá legal? Só que você pode ajustar caso você queira, tá? Então, 10 segundos. Vou dar o play aqui no preview, ó. Olha lá, já começou o regressivo. Tranquilo? Então, o que a gente pode fazer com isso, tá? Vou colocar o vídeo no começo. Observe que o meu vídeo aqui, ó, ele está com 25,27 segundos. Aliás, 25 segundos e 27 centésimos de segundos. O que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, a duração do meu vídeo, vou alterar aqui, ó, dois cliques. Vou vir aqui, cadê? Ah, estou enxergando bem? Pronto. Vou deletar os 10. Vou colocar o quê? 27, não é isso? 25. 25,27. Olha lá. Vou dar deletar e boto 27. 25,27 segundos, tá vendo? Já, ele já coloquei aqui já. E aí o que acontece? Se eu apertar o preview aqui, o regressivo vai começar, ó. Olha lá, ele começa a diminuir. Tá legal? Vou voltar o vídeo para o início. Se eu voltar para o up, o que que vai acontecer? Ele vai zerar aqui. Ou seja, ele vai zerar. Se eu der o play, ele vai parar exatamente em 25,7. Tá? Vou botar aqui novamente em down, tá? Down. Prontinho, tá aqui. Aí o que acontece? Você tem atraso de início. O que que é esse atraso de início? Por exemplo, tá vendo que o vídeo tá aqui, ó? Aqui tá marcando 5 segundos. Eu vou botar a agulha exatamente aqui nos 5 segundos, ó. Prontinho. 5 segundos aqui no regressivo corresponde a 20,30 centésimos de segundo, tá? Porém, se eu vier aqui, ó, atraso de início e eu clicar nessa setinha aqui, ó, o que que ele vai fazer? Ele bota nessa setinha, ele identifica ali, ó, que não tá querendo aparecer agora porque ele gosta de me perturbar. Olha lá. Peraí, eu vou clicar aqui, pronto. Cliquei, pronto, olha lá, definir o início na posição atual. Cliquei, observe que aqui, ó, ele já marcou, ó. Tá vendo? 4,97, eu vou dar só um playzinho aqui, ó, uma setinha. Peraí. Pronto, vou. Olha lá, 5, corrigir. 5 segundos, tá vendo? Em 5 segundos. O que que acontece? Eu vou dar, vou voltar a agulha aqui para o começo, ó. Observe que ele deixou marcado 5 segundos aqui. O meu time aqui é 25,27, continua. Porém, eu vou dar o play aqui, ó. Nada acontece. Só vai acontecer a partir dos 5 segundos aqui embaixo, ó. Olha lá. Aí ele começa o regressivo. Tá legal? Então, você que determina, ó, atraso de início. Ou seja, você atrasa tanto tempo para ele começar a contar. Eu vou zerar aqui. Para zerar aqui, ó, basta você clicar nessa setinha. Prontinho. E aí eu vou voltar o meu vídeo lá para o começo. Clico aqui, voltei, voltou ao normal, 25,27, tudo beleza. Esse deslocamento aqui eu estou tentando entender ainda, estou dando uma pesquisada para entender. Eu ainda não peguei o feeling disso aí, não. Se você que está assistindo o vídeo aí já está por dentro disso aí, comenta ali, vai na área de comentário, comenta ali, até que para que eu, no próximo vídeo eu possa compartilhar com o pessoal. Tá legal? Eu tô dando uma pesquisada, eu ainda não entendi muito bem isso aqui não. Vamos lá, vamos para baixo aqui agora, ó. Fonte. A fonte aqui vocês viram que eu alterei para azul, basta você clicar aqui, ó. Você altera a cor, você tem essa paleta de cores, tá? Você tem aqui Verdana, você tem a opção, né, de configurações aqui de fonte, né? Você tem tamanho, você pode botar em negrito, olha lá, bota em negrito. Eu posso mudar a cor aqui, a letra, para eu botar essa daqui, por exemplo, ó. Prontinho, eu vou dar OK. Tá aqui minha letra. Você pode ajustar o tamanho dela também. Lá, digitando por lá. Eu vou diminuir um pouquinho mais aqui, ó, para não ficar tão grande, né? Pronto. Deixar aqui assim, ó. Tá? Você tem contorno. Clicou aqui, tá em preto. Eu vou colocar em contorno branco. E vou vir aqui, vou dar OK. E o que que eu vou fazer? Eu vou aumentar aqui a espessura do contorno, ó. Observe que aqui vai começar a aparecer um contorno em branco, ó. Olha lá, surgiu no branco lá. Prontinho. Deixar assim. Deixar com 20. Pronto, 20. O fundo aqui, ó, vou clicar aqui, ó. Você pode colocar fundo preto, como tá.
E aqui, ó, canal de transparência, eu vou colocar 100. Vou deixar 100 para fazer apenas uma penumbra de fundo. Vou dar OK. Olha lá, ele cria um backgroundzinho escuro ali, bem acinzentado, para você poder enxergar o cronômetro. Aqui, ó, espaçamento entre essas, os números aqui, eu quase não mexo, tá? Eu deixo como em zero mesmo. Posição aqui, a gente viu. Ó, se eu parar com o mouse aqui, ó, você pode arbitrar valores, se você quiser, valores em X, valores em Y, e aí você vai colocar em qualquer posição. Eu normalmente eu mexo aqui, ó, que é mais fácil. Conforme você mexe aqui, os números vão se modificando aqui, ó. Ó, no quadro, observa só. Tá vendo, ó? Por isso que eu acho muito mais prático você trabalhar aqui com o quadro, tá legal? Então vamos lá. Fechou isso aqui, tamanho é a mesma coisa. Aí você tem aqui, ó, tá vendo esse reloginho, esse cronômetrozinho, ó lá, inserir quadro-chave. Tá vendo que eu cliquei aqui logo, ó, o vídeo tá no começo, eu já coloquei aqui um quadro-chave aqui, tá? Eu vou matar, eu vou clicar aqui, vou desfazer o quadro-chave, não tá marcado. Eu vou habilitar o seguinte, para quê? Para quando chegar aqui, ó, o vídeo tem 20 e pouquinho, quando chegar em 15 segundos, ó, ó, em 10 segundos, quando chegar em 10 segundos aqui mais ou menos, ó, aí eu vou habilitar o quadro-chave. Para quê? Ó, habilitei o quadro-chave, viu que ele já marcou essa bolinha aqui. Para que que eu quero? Que em 10 segundos ele esteja nessa posição aqui, ó. Prontinho. Tá? Em 10 segundos. Aí o que acontece? Quando chegar aqui, ó. Não. Não, fiz errado. Vou desfazer, gente. Vou clicar aqui, peraí. Vou apagar, pronto. Vou voltar na posição original. Ó. Isso. Tá aqui. Então vamos lá. Em 10 segundos, eu quero que ele esteja nessa posição. Pronto, cliquei. Em 15 segundos, eu quero que ele desloque. Daqui, ele vai vir aqui para baixo, ó. Nessa posição aqui. Tá legal? Olha lá, já marcou o segundo ponto. Aí no final aqui, ó, quando chegar no final, vou botar até no home. No final, deixa eu até trazer para cá, ó. Home não, end. Pronto. No final, eu quero que aconteça o quê? O meu timer, ele venha para cá, para esse cantinho aqui, ó. Porém, ele diminua. Fica pequenininho. Pronto. Tá? Ou seja, você pode criar, botar até uma animação no seu cronômetro. Tá vendo? Vou voltar lá, ó. Home. Vou soltar o preview, ó. Tá sem áudio, ó lá. Quando chegar em 10 segundos, ele já vai se movimentar, ó. Ele tá no regressivo funcionando. Ó. Chegando em 10 segundos, ele vai se movimentar. Pou. Veio lá para baixo. Quando chegar em 15, ele vai bater aqui e vai pro outro lado, ó. Pou. E começa a diminuir. Ó. Vai diminuindo, diminuindo, diminuindo. Olha lá, tá ficando pequenininho. Olha lá, até zerar. Prontinho, beleza? Então, se quiser botar a animação, é isso aí. E aqui a gente já viu os ajustes aqui de posicionamento. Tá legal? Então, isso daqui é o temporizador que você pode estar utilizando aí, aplicando nos seus projetos dentro do Shotcut aí. Tá bom, gente? Mais uma vez, forte abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Bem, pessoal, chegamos então ao final de mais um vídeo. Se você gostou desse vídeo, senta o dedo aí e deixa aquele like bacana para fortalecer o vídeo e ajudar no crescimento do canal. Se você teve algum tipo de dúvida em algum momento do vídeo ou deseja contribuir com sugestões para novos vídeos, vá lá na área de comentários, se expresse lá que em breve a gente vai estar respondendo. Ative o sininho e inscreva-se no canal. Ou vice-versa, inscreva-se no canal e ative o sininho para você não ficar de fora de tudo que está acontecendo aqui dentro do canal, beleza? Forte abraço, gente. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.